And they call me warrior. They call me loyalty. Bora. Thiago, ficar muito longe não, senão é ruim pra salvar. Quem que tá com o pano vermelho lá? Tem. Não sei. Ah, então beleza. Ele tá lá no pallet, lá atrás, ó. 11 horas aí, ó. Primeiro pallet lá no fundão, segundo. É. A cabecinha dele tá pra cima. Atrás desse pallet. Em cima do pallet. Não, 11 horas, 11 horas. É. Oi! Pegou no pé? Pera aí. Atira alguém, caralho. Nossa, velho.
Cobre aí, cobre aí, cobre aí. Não chega. Não chega. Pega esse pallet da frente seu aí, ó. É, ó. Pega esse pallet da frente pro Kaique vir pra cá. É. Vai. Vai. Não chega. Pegou o canel. Protege, cobertura. Pegou. Esse cara não morre, velho. Tá seu meio-dia aí, ô. Como que é seu nome? É. Verde. Um bonecão do poço com aquela barriga dele. Não chega? Agora fodeu. Não tem pra onde ir. Paulo. Eu tava conseguindo ver ali, agora não dá mais. Saiu dali. Tem que alguém salvar o Thiago. Você consegue pegar esse pallet da frente aí? Vou tentar.
Vai. Minha arma tá travando, caralho. Vou carregar. Eu vi ele. Tá morto? Peguei o Henrique. Já, vou carregar. Nossa. Morreu. O Henrique tá morto. É um molequinho, ó. Tem, não, deixa, mas quem tá descendo. O molequinho tá morto também? Ele vai salvar o Henrique, isso sim. O Henrique já acabou às vezes. Já acabou? Foi mal ali, você não tinha falado morto, não dava pra saber. Hã? Você não falou morto, não dava pra saber. Qual que eu falei? Não escutei. Ah, mas eu não sou bobo, eu falo morto e escondo, né? Vou ficar com a carona lá, você continuar atirando em mim. Lá. Eu tirei. Ah, já. Eu atirei em um de vocês. Matou Quase alguém? acertou você, não foi já? Não sei. Ah, ele não foi? Quase que acertou? Ah, foi. Ele quase me acertou. Uma Quase. granada e ninguém morreu. Foi com a pouco. Você morreu? Ele morreu também? granada. Ah, ele tá ferido. É, eu nem morri. Acertaram alguma bolinha, não sei? O Ion. O que eu te falei? Não pode tirar não. Paga 10 aí e vai embora. Vem. Leitinho. Leitinho. A cobertura vai no palho. Qual pallet? Da frente. Posso pegar pelas costas. Beleza? Olha, eu tô morto, não vai atirar em mim não. Morto, morto, morto. Isso aí, morto. Thiago. Ô Kaique, você não consegue pegar essa árvore da frente aí? Não, não dá, não dá. Você vai ficar descoberto. Acabou?